cheguei no baile, pedi a Glock do mano. Quando ela me viu, ela passou sarrando. Não sei o que acontece com essa novinha. Quando vê o pente, a buceta dela pisca. Quando vê o pente, a buceta dela pisca. Quando vê o pente, a buceta dela pisca. Não sei o que acontece com essa novinha. Não sei o que acontece com essa novinha. Quando vê o pente, a buceta dela pisca. Quando vê o pente, a buceta dela pisca. Não sei o que acontece com essa novinha. Vai explodir naquele pique. Aí, no toque da produção de Henrique de São Mateus. Sai da frente que o trem vem vindo. É o Henrique de São Mateus. Tá ótima, chuta chata. Ela gosta dos favela que os playboy não satisfaz. Ela tá pro Henrique de São Mateus, mas não tá pro Henrique de Ferraz. Ela tá pro Henrique de São Mateus, mas não tá pro Henrique de Ferraz. Ela tá pro Henrique de São Mateus, mas não tá pro Henrique de Ferraz. Quando eu cheguei no baile, pedi a Glock do mano. Quando ela me viu, ela passou sarrando. Não sei o que acontece com essa novinha. Quando vê o pente, a buceta dela pisca. Quando vê o pente, a buceta dela pisca. Quando vê o pente, a buceta dela pisca. Não sei o que acontece com essa novinha. Não sei o que acontece com essa novinha. Quando vê o pente, a buceta dela pisca. Quando vê o pente, a buceta dela pisca. Não sei o que acontece com essa novinha. Não sei o que acontece com essa novinha. Aquele pique, ó. Solta essa na mão do homem, o homem vai explodir naquele pique. Aí, no toque da produção de Henrique de São Mateus. Sai da frente que o trem vem vindo.